Olá, seja muito bem-vindo a mais um Centramento. Então, gente, essa semana estamos falando aí sobre os medos irracionais, né? Tô trazendo um pouco de luz, né, sobre essa categoria que a psicologia denomina de fobias, né? Então, quais são as fobias mais comuns? Medo de altura, medo de tempestade, medo de lugar apertado, né? Medo de ficar sozinho, medo de estar em multidão, medo de relacionamento, medo de escuro, medo de animais, medo de sangue, medo de avião, tá? Essas fobias, esses medos irracionais eu venho tratando essa semana. E hoje eu quero concluir isto, né? Quero concluir isto. Porém, antes de mais nada, vocês já sabem, né? Vamos fazer a nossa respiração profunda? Puxo o ar bem forte pelo nariz. Solta pela boca. Faça isso umas 3 vezes, né? Para oxigenar o teu cérebro, equilibrar o teu emocional e elevar o nível da tua consciência. Vamos fazer a nossa oração. Senhor, obrigado por mais um dia de vida. Obrigada pelo teu amor e a tua graça incondicional. Ilumina o nosso entendimento, nos dê força e sabedoria para que a gente possa refletir a tua luz na vida das pessoas ao nosso redor. Então, gente, para encerrar o ciclo desta semana, né, falando sobre os medos irracionais, eu quero trazer algo um pouco mais profundo, tá? Toda fobia, todo medo irracional, ele tem fonte, né, se tu for examinar mesmo, lá no fundo. Vamos, né? Se tu fizer todos os exercícios que eu trouxe essa semana, tu vai chegar a uma conclusão. Tu tem medo de morrer. Tu tem medo de morrer. Quase todas as fobias têm esse medo de fundo, o medo da morte. Falta um senso de transcendência na tua vida, porque todos que temem a morte, todos que são aterrorizados pela morte, né? Eles não descobriram ainda que tem um espírito, que tem algo dentro deles que é transcendente. Eu preciso que tu comece a meditar sobre a transcendência. Eu preciso que tu tenha alguma disciplina espiritual para tu começar a dizer assim, olha, um dia eu vou morrer. É fato. E aí? O que que eu tô fazendo com a minha vida? Porque geralmente as pessoas que temem a morte têm uma vida sem sentido. Ou pelo menos ainda não estão no caminho correto. Porque deixa eu dizer uma coisa, quando a gente tem uma vida com sentido e a gente está caminhando no trilho, a morte não nos aterroriza. A morte é uma consequência da vida. O sentido da vida é a própria morte, tá? Para aqueles que têm um senso de transcendência, o sentido da vida é o céu. E aí a morte passa a não te aterrorizar mais. Só que isso a gente só ganha com disciplinas espirituais. Queira ou não queira, tu tem um espírito dentro de ti. Se tu não dá tratamento, tu vive com medo. Se tu dá tratamento a esse espírito, tu transcende teu medo. E vai com medo de tudo, né? Como eu digo, tem medo que a gente dá a mãozinha e diz: vamos, filho, vamos comigo, né? Bora junto, vamos caminhar. Mas a gente precisa ter uma vida que vale a pena e com sentido, pra gente conseguir dizer assim: e daí se eu morrer? É para isso que eu estou vivendo. Hoje em dia, gente, é isso que eu digo. Olha, eu estou vivendo para um dia morrer. Morrer minimamente orgulhosa. Olha, eu consegui fazer alguma coisa que preste na minha vida, né? Eu ajudei as pessoas, sei lá. Eu tive aqui algo concreto. Não foi abstração, não foi fantasia. Eu deixei a minha marca aqui. Eleve o nível do sentido da tua vida. Que os teus medos, eles não vão mais te paralisar. Os teus medos, eles não vão mais te aterrorizar. Quando a gente tem uma vida com sentido e está no caminho, nem a morte é páreo. Na verdade, a morte é nossa amiga. E também, baixe os níveis de estresse, porque o estresse gera muita infelicidade, tá? Então, se eu posso te dar 2 conselhos para a gente encerrar essa semana com chave de ouro: tenha alguma disciplina espiritual, isso vai acalmar o teu peito. E tenha atividades de bem-estar. Se tu não conseguiu chegar naquele senso de transcendência, porque não é fácil, tá, gente? A gente precisa amadurecer muito, né, para conseguir chegar nisso daí. Pelo menos, criatura, tenha atividades de lazer, atividades de bem-estar, libere hormônios de bem-estar dentro da tua cabecinha, porque os teus medos, eles vão começar a se reduzir. Olha só, quanto maior o nosso nível de estresse e infelicidade e vida sem sentido, maior os nossos medos, tá? O oposto é exatamente igual. Quanto maior a nossa felicidade, nosso bem-estar, tá? Quanto maior o nosso nível de sentido da vida, menores os nossos medos, mais suaves, né? Os nossos medos. Então, minha gente, esse era o recado que eu tinha para vocês essa semana. Espero ter ajudado, né, de alguma forma, a tu superar os teus medos irracionais e ter uma vida com mais sentido. Um beijo no teu coração e até a próxima, se Deus quiser.